Steve, do it for me. Let's red, red soft makeup, strong one, but don't keep. So it's not too much in here, but too much in the body. Power. Are we going? Yes. Tem dois também da mesma escola que eu e vamos torcer por todos nós e seja que Deus quiser. Muito obrigado a todos. Beijão. Resultado final. E é isso aí. Foi muito bom curtir pela última vez no palco, em Lausanne. Foi bom. Experiência e sensação maravilhosa. Eu estou um pouco na adrenalina. E agora eu vou trocar de roupa para me vestir para o clássico, para a cerimônia da entrega de prêmios. E é isso aí. Eu desejo boa sorte a todos e o melhor também. Muito obrigado. Thank you.